Bom, o Kang se foi. Sabe-se lá para onde ou quando. Vocês estão vivos. Nós salvamos o mundo. Mas eu acho que o Luke Cage vai te mandar a conta. Eu sei, já recebi. Então eu acho que é isso aí, né? Eu já posso voltar a perseguir assaltantes de novo. Aí, Homem-Aranha, você arrasou. Todo mundo arrasou. O mundo precisa de heróis. Todo mundo concorda. Nem que seja como membro de reserva, nós queremos você como Vingador. Nossa, eu nem sei o que dizer. Obrigado! Vem cá. Isso aqui me dá desconto em algum lugar? Vocês têm certeza de que querem isso?